Cuida, cuida, meu sertão. Bom dia, meu povo. Bom dia pra vocês. Bom dia aí pra todos os estados aí que assistem meus vídeos. Mandar aqui um abração aqui pro meu amigo Fábio Nunes. Não sei se ele se encontra em Fortaleza. Só sei que gosta aí dos meus vídeos. Fábio Nunes. Antes ele tava lá na... junto com o Manuel Augusto. Quando ele ver o vídeo, ele vai saber que eu tô falando dele. Daqui a pouco tomar aqui um leitinho, a xícara aqui já com açúcar. Tomar um leitinho. Saia branca hoje. Ainda não deu cria. Foi feita a inseminação nela. Abateu os 9 meses. As vacas aqui esperando a hora da ordenha. Aqui ele tá passando ali milho ali na forrageira. Elas tudo aqui esperando. Amanhecerzinho do dia. Chega tá agoniada, né? Querendo ir pra a sala de ordenha. Ceará. Maronesa. Estão tudo agoniado com vontade de ir. Fortaleza, a saia branca que fica pequena aqui no meio delas aqui. Mas tá com os outros gados aqui. Tratorzão do vaqueiro. Outras vaquinhas tudo deitadas. Daqui a pouco elas descem pro piquete ali pro rio. Daqui a pouco eu vou mostrar o rio pra vocês, pessoal. Finalizar o vídeo lá hoje. Mostra, fazer um videozinho diferente. Mostrar o rio. Errado aqui. Zerringia. Esqueceu de tampar lá, ó. Tô pingando leite. Tomando leitinho hoje aqui da vaca baronesa. Saia branca hoje, mas seu cubo maior. Salinha de ordenha. 3 vacas. Tá dando leite, mas tá enchendo aquele balde lá ainda. Só o rei saindo. Tomar aqui um leitinho aqui. E convidar vocês pra nós ir olhar o restante aí da fazenda chave. Simples, mas funcional. Janela aqui para os piquetes. Aqui ele tá lá na frente. Ai, ai, ai. Deixa lá aí, Jussim. Ai, ai, ai. Ai, ai. Saindo. Vai, vai. O gado tá todo gordo.
Brequeadinha agora que elas vão comer. Já tá molhado. Pretinha. Tá bonito aqui. Mostrar a mata cá pra vocês. Cuidadinho, tudo manso. Solzão bonito, quem saindo. Mostrar aqui mais pra frente. Ó, que tem bonitão, um pé de pimenta, ó. Pezinho de pimenta que fica, tá? Hã? Aham. Tá vermelho de pimenta. Mostra aqui, ó. Saia branca. A branca já tá com o brilho meio cheinho, viu? Finalizar o vídeo agora lá no... no rio. No rio. Acaraú. Fazenda Chave é essa parte aqui. Parte aqui todinha. E ali onde fica a sala de ordenha. Mais lá na frente. E essa parte ali da, da capineira. Um quadrado até bom. Vai ficando aí. Gado solteiro. E as três grandonas fica lá na, no curral lá, comendo silagem. Aqui ele já colocou lá a silagem. Eu vou daqui a pouquinho mostro pra vocês. Então vamos aqui descer aqui o rio aqui, pra vocês verem. Descendo aqui onde fica o rio. Pra cá fica onde tá o gado. Tem essa outra parte aqui, a parte de capim BRS. Olha como é que tá aí, ó. Já foi feito um corte e já tá saindo a outra aí. Capim aí porreta, viu? Grande, viu? A altura que tá esse capim. Vamos mostrar aqui uma parte mais pra cá pra vocês verem. Pessoal, e se gostou do vídeo, comente, compartilhe o vídeo. Que é pra vir mais gente. Mais gente aí pro canal. Olha aí, ó, como é que tá aí, ó. Mostrar aqui o rio aqui. A Caraú. Pra nós finalizar nosso vídeo. Mandar um abração aqui pro meu amigo Fábio Nunes. Fábio Nunes. A gente tava lá na Serra das Almas, lá com meu amigo Manuel Augusto, Jéssica Carvalho. Olha o rio Acaraú. Aqui é o finalzinho da fazenda, que é depois do rio, mas lá pra frente lá. Olha como é que tá o solzão aí. Solzão bonito, dá na água, chega a brilho, ó. Mostrar aqui uma cor bem bonita aqui pra vocês aqui, pessoal, ó. Ano de caju, viu? Ano de caju e manga nesse ano. Olha como é que tá a floração aqui desse cajueiro. Sai da caju demais. Esse ano é ano de caju, é ano do cara sentar aqui nessa pedra aqui e ficar chupando caju. Até encher o bucho. Galera aí de
Minas Gerais, que aí estão tudo aí inscrito aí no meu canal, comentando bastante. Pessoal de Alagoas. Macabal. Eita, galera boa. Vão deixando aí, pessoal. Vão deixando aí o comentário. Olha aí. Tem dia que quando o sol tá muito quente, eu vou tomar banho aqui nesse rio. Então, vamos finalizar aqui mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado aqui da simplicidade aqui do vaqueiro. Se tiver gostado, comente, compartilhe e jogue para que mais outras pessoas possam se interessar aí por nosso tipo de conteúdo. Conteúdo simples, né? Um conteúdozinho editado mesmo aqui, mesmo no celular. Só faz emendar aqui os pedacinhos de vídeo e joga aí no YouTube. E tá dando certo. Nós temos vídeo aí com chegando em 200 mil, 50 mil, 40 mil, chegando em 15 mil. Estamos com 700 mil visualização já. Já nós bate aí 1 milhão. E assim nós vai. Olha aí, ó. As pé aqui de mutamba. Que é um pé de mutamba. Então, mais um videozinho. Amanhecendo o dia aqui na Fazenda Chave. Mostrei aqui umas partes aqui da propriedade aqui da Fazenda Chave. E finalizando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Cadê meu povo aí de Pernambuco? Meu pessoal de Piauí? Cadê a galera aí que gosta de uma buchada de bode? Deixa o um comentário aí. Mandar aqui um abração aqui pro Daniel. Lá de Hidrolândia, mas tá no Rio de Janeiro. Gosta de nossos vídeos, viu? Então, até o próximo vídeo, galera. Galera de Guaraciaba do Norte, Viçosa do Ceará, eita! Então até o próximo vídeo, tchau! Fiquem todos com Deus, mais uma de manhã aqui com o vaqueiro gordinho.